Bom, você já conhece o Zayce, né? E essa aqui é a Mantô, uma loja que tá fazendo... Peraí. Oi. Eu queria fazer um outro teste agora. Agora é pro senhor. Dá uma olhada do lado. Que belezinha, hein? Quer continuar assim? Quer deixar bonita? Então põe uma capa de sofá na sua poltrona e protege ela. Deixa ela linda. Ele tá hoje cheio de gracinha. Gente, olha que beleza. Você tem a poltrona novinha, bonita, tem que colocar uma capa. Se tiver feia, capa nela. Tá caidinha? Capa. Enfim, capa pra poltrona, sofá, a Mantô tem com preços baixíssimos. Quer um exemplo? Pode ser esse? Pode ser. Essa é a... Você vende o jogo de dois mais três? Conjunto, as duas capas, tá? É modelo universal, serve tanto para sofá de braço alto quanto sofá de braço baixo. Tem outras cores? Tem várias estampas, várias cores, são 60 variedades de estampas. Que maravilha, tá? Sai a quanto? R$ 3,39 o conjunto. Puxa, pode. Gente, R$ 3,39 você vai continuar com esse sofá rasgado à toa? Ah, nem brinca, tá? Deixa eu te mostrar uma almofadinha. Quanto sai cada almofadinha dessas, Aizy? R$ 3,00, claro. R$ 3,00? Todas elas com zíper. Com zíper, né? Pra você poder lavar. Quer dizer, aquela coisa de estar sempre com a casa em ordem. Exato. Tô gostando da Mantô, hein? Aliás, gostei já. Deixa eu mostrar aqui, olha. A manta pra você colocar no sofá. Tá se usando bastante, sai a quanto? R$ 3,08 a manta. R$ 3,08. Tem várias cores, isso. Coordenando aí com a decoração da sua casa. Exatamente. E aqui, ó, cortininha holandesa. Deita-se. Oh, ele mostra lá. Sai a 3 parcelas de... R$ 4 o metro linear. Volta. Isso, deixa a cozinha bonita, o lavabo legal. Aproveita. De segunda a sexta-feira eles estão te esperando das 9 às 6, sábado das 9 às 4, domingo das 10 às 2, Avenida Paz de Barros, 1257 na... Moca. E Rua Demóstenes 853 no... Campo Belo. Telefone... 292-8086 aqui na Moca e 543-2444 lá no Campo Belo. Então, ó, tá bonitinha, tá linda, inteirinha. Capa nela, antes que caia.